primavera toma vida. Tá, então, estamos aqui em Uruguaiana, como a gente prometeu aí no vídeo anterior. Tô aqui agora na Praça Barão do Rio Branco. Aí, a igreja lá no fundo, a catedral, e ali o monumento do Rio Branco. Muito linda a praça. E agora vamos descer até o Rio Uruguai. Pessoal, olha esse castelo. Que show! Será que é o Drácula que mora aqui? Aqui é o famoso camelódromo. Como hoje é domingo, tá sem movimento, né? Porque tá tudo fechado. Fica aqui em direção ao Rio Uruguai, onde a gente tá indo agora. Tô correndo um pouquinho porque já cheguei aqui em Uruguaiana já no final do dia, né? E o sol já tá baixando. E é um pouco longe. Caminhadinha boa da onde eu tô alojado até aqui o Rio Uruguai, que é o objetivo principal de mostrar hoje. E vamos descendo. Tá aí, chegamos aqui, beirinha do Rio Uruguai. Aí tava fechado esse acesso aqui para carro, pensei que tava mais longe do rio, mas já chegamos. E como a gente mostra sempre os lugares inusitados, né,
e não os lugares turísticos. Vamos no lugar inusitado aqui agora, então. Aqui, ó. Olha só onde é que eu tô. Olha aí. Que lindeza, hein? Estamos aqui, ó. Só tomando chimarrão. Aproveitando o final de tarde aqui nas margens do Rio Uruguai. Tá aí, lendário Rio Uruguai, é o Rio de Três Pátrias, né? Lado de cá, Brasil, Uruguaiana. Lado de lá, República Argentina. Muito lindo. Quantas vezes os brasileiros também saíram por aqui para direção aos nossos vizinhos. Infelizmente agora com a pandemia, tudo fechado, né? Se Deus quiser, em seguida isso aqui vai abrir. Lá naquela fumaça lá é Libres. Queimando alguma coisa lá. Estamos aqui, bem na metade. Uma perna no Brasil, outra perna na Argentina. Então, pessoal, esperamos aí que vocês tenham gostado do vídeo. Estamos aqui agora entrando no Brasil, né? E tudo vazio além. Lá do lado brasileiro tem uma aglomeraçãozinha. O pessoal veio para conhecer aqui a ponte. Aqui do lado da Argentina não tem nada. Aproveitar e mandar um abraço para todos os inscritos no canal, principalmente os hermanos argentinos, né? Que são conhecidos da gente, alguns assistem. Mandar um grande abraço para eles, dizer que, se Deus quiser, muito em breve tudo vai normalizar e vocês vão poder retornar de novo aí as nossas praias, né? Florianópolis, que vocês gostam tanto. E o Brasil vai esperar vocês aí todos de braços abertos, como sempre, né? Aí o lendário Rio Uruguai de fundo, majestoso, né? Lindo demais. E assim, minha gente, a gente encerra esse vídeo então aqui de Uruguaiana, que eu tinha prometido, né? E espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, chegaram até aqui, comentem, compartilhem com os amigos, deixem aquele joinha, que vai ajudar bastante a gente aí. Um grande abraço a todos e muito obrigado. E dessas guitarras brotam hinos.
um acorde que se vai, levando remansos de saudade, muito além do Uruguai. Canto da singeleza da alma, da inocência de guri, canto de clamor e liberdade. Isso não é apenas um rio, né? O Uruguai é uma lenda. Por isso que canto Uruguai, uma lenda. O sagrado das missões, a cruz de Lorena sobre o peito, demarcando suas reduções. Os sete povos de Tepé, descendência nobre guarani, mesmo que a distância nos separe, meu coração mora perto de ti.